Hello, welcome to one more lesson. Welcome to one more class. Seja muito bem-vindo a mais uma aula para destravar a parte falada do seu inglês. E nesta aula nós iremos usar um vídeo de um evento, né, que aconteceu alguns anos atrás no Afeganistão. Nós vamos falar sobre The Lost Treasure of the Afghanistan, o tesouro perdido do Afeganistão, tá? Então, nós iremos usar, como sempre, as ferramentas da Fluency. Se você não sabe do que eu estou falando, aqui na descrição desse vídeo tem um link onde você pode se matricular gratuitamente na parte experimental do meu curso Ferramentas da Fluência, onde eu ensino pronúncia, onde eu ensino destravar a parte falada do inglês. E lá você poderá conhecer, né? Você vai conhecer as ferramentas que eu uso para ajustar o seu microfone para entender a sua voz e outras formas também de você organizar os seus estudos, tá? Então é muito importante que você esteja matriculado lá para você entender quais são as ferramentas que eu uso para poder ajudar os meus alunos a destravar a parte falada do inglês e também trabalho em mim, né? Porque além de eu ensinar, eu também estou aprendendo, estou estudando, né? Ao passo que eu ensino, eu também aprendo. Então é muito importante que você conheça as ferramentas que você tem hoje na palma de suas mãos e é muito importante para ajudar você a atingir a fluência no idioma. E também tem um outro link onde você poderá baixar o material de apoio dessa aula, que é nada mais nada menos do que o script do vídeo que você irá assistir. Ele é um vídeo um pouco longo, mas vai enriquecer bastante o seu vocabulário de inglês. Então, mesmo que você não entenda tudo, eu acredito que seja extremamente difícil que você entenda tudo, não se preocupe, o importante é que você inconscientemente vai receber essas novas palavras e isso vai ajudar também no seu vocabulário. E depois que você assistir o vídeo, você poderá, com o auxílio desse material que tem disponível aqui, você poderá ver quais palavras que você ouviu e não entendeu. Isso vai ajudar com que ao assistir numa segunda ou terceira vez, com acompanhamento do script, você entenda melhor o texto. E além disso, depois no final, com o auxílio das ferramentas da Fluency, com a minha metodologia, você vai fazer o seu próprio exercício, porque eu quero que você saia desta aula falando, tá? Não simplesmente com conhecimento teórico, né? Eu quero que você realmente destrave a parte falada do seu inglês, então é muito importante que você faça a sua parte, faça as suas atividades também, tá? E antes de você assistir o vídeo, eu quero compartilhar com você algumas das palavras que você irá aprender no texto, né? Ou melhor, no vídeo e depois no texto, para que você, ao escutar, você já entenda do que o narrador está falando, tá? Então eu vou falar algumas das palavras aqui que você vai aprender, que é para enriquecer o seu vocabulário, e elas são country, valuable, field, world, archaeologists, museum. Tá? World aqui é archaeologists. Archaeologists. Ok, and aqui field up. Tá vendo aqui field. Alright, so nós estamos aqui para a palavra country, valuable, field, world, archaeologists, and museum. So these are the words that you're going to learn, que é país. Você já deve ter ouvido essa palavra, mas talvez você não esteja pronunciando da forma correta. Country, country, country. Country. Aí fica país. My country is Brazil. I am from Brazil. Ok. Primeiro aqui não entendeu. Brazil. Ficou com S mesmo. E aqui o segundo ficou Brazil. Então meu país é o Brasil. Eu sou do Brasil. My country is Brazil. Aqui we have valuable, que significa valioso. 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 Pronuncia como valuable. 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 Que eu vou deixar sem estar escrito. My life is very valuable.
There is no price for it. Então, a minha vida é muito valiosa, não há preço para ela. Minha vida não tem preço. My life is priceless. Priceless. Very good. The other one is field. Você viu que quando eu falei field, ele entendeu field. Assim, ó. Field. Que é campo, né? Mas esse field aqui é de encheu. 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 Field. Ok. So I filled up my glass with water. I filled up my glass with water. Então eu enchi o meu copo com água. I filled. É, por que filled? Filled up, para cima, né? Filled, de encher. Ok? Next one, world. Significa mundo. As pessoas confundem muito com a palavra palavra, né? Mas o world é assim, ó. Você vê que eu tenho que imitar o som, né? Que é um som muito diferente. Porque a palavra, que é word, word, é assim, ó. Word. Certo? Então, in the world of words, you need to learn how to pronounce each of them properly. Properly. Então, eu fiz uma frase aqui que não faz muito sentido, mas no mundo das palavras, você precisa aprender como pronunciar cada uma delas de forma apropriada. Só para você ver a diferença entre o world, olha lá, de novo. World and word. Ok? Mundo e palavra. Falantes da língua portuguesa confundem bastante essas duas palavras, tá? Então, treina aí. Archaeology significa ar. Arqueólogo, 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 é isso? Arqueólogo? Meu Deus, tô esquecendo meu português. Você pronuncia como arqueologista, arqueologista, ok? E muito interessante, né? No inglês americano você não tem esse A aqui, né? É arqueologista, sem o A. É, como meu teclado, na verdade, meu computador está configurado para o inglês australiano, é mais com uma pronúncia britânica, tá? Então é por isso que é desse jeito, archaeologist. So. The archaeologist's job is to find very ancient artifacts. The archaeologist's job is to find very ancient artifacts. O trabalho dos arqueologistas é encontrar artefatos muito, muito antigos, né? Archaeologist. Yeah. Okay, museum. Museum. Museum é museu. Museu. Museum, museum. Mais ou menos assim, museum. Museum. In the museum, you can get in touch with the past. Então, no museu, você pode entrar em contato, você consegue entrar em contato com o passado. Tá bom? Então essas aqui são algumas das palavras que você vai aprender no vídeo. Apenas algumas de muitas que você vai aprender, tá bom? Então é isso aí. Assista o vídeo e me encontre depois para fazermos as atividades de fala do texto. Ou melhor, do vídeo que vai ser feito com o script
dele, né? Com script em texto. See you. Afghanistan, a country rich in history and in beautiful ancient art. But in the last 30 years, a series of wars has led to many of Afghanistan's treasures being lost or broken up. One important treasure, which was almost lost, is the valuable Bactrian hoard. In 1978, a Russian archaeologist named Viktor Saryanidi went to Afghanistan to dig for ancient pots. Instead, he found the tombs of a royal family filled with large amounts of gold of the highest quality. Второе погребение. Когда мы нашли, потом начали третье погребение, я стал себя спрашивать, неужели я, маленький мальчик вот из Ташкента, который по рыкам бегал там, неужели это мне так повезло, что мировое золото пришло ко мне в руки? Victor recorded over 20,000 gold items, which were 2,000 years old. Newspaper reports described it as one of the greatest discoveries ever made. But war was coming to Afghanistan. The archaeologists quickly took the gold treasures out of the ground and moved them to the National Museum in Kabul. Soon after, fighting began in Kabul, and the National Museum was bombed. The Bactrian hoard disappeared. No one knew where it went to. Over the years, people started talking. Some said the army demanded the gold for financial reasons. Others said that Viktor Saryanidi took it, a story that made him sad and angry. In 2003, the war was over, and Afghanistan began to return to normal. The new leader of Afghanistan, Hamid Karzai, heard about a secret room in the presidential palace with many boxes. Did the room contain the Bactrian gold? National Geographic archaeologist Fred Hebert had the opportunity to visit Kabul to look inside the secret room. His teacher, Viktor Saryanidi, accepted Fred's offer to go with him. But when they went to the palace, they received some bad news. And we said, well, what are we waiting for? They said, there's no keys to the boxes. We said, there are no keys to the boxes. They said, yes, the keys are with the key holders, and the key holders are gone. The key holders, they're called talwadars, are the keepers of the treasures of Afghanistan. And in this particular case, the key holders were gone, and without the key holders, nobody in the country had the right to open the boxes. These key holders were supposed to be the only people who could open the boxes. But since they were gone, President Karzai gave instructions to open the boxes. The archaeologists were worried about the treasure. My heart was just trembling, and I was worried about the gold, I was worried about the artifacts, I was worried about everything. Finally, one of the boxes was opened, and the first thing they saw was a gold hairpin. It was indeed part of the Bactrian gold, lost for so many years. It was now back again. Ну, в общем-то, конечно, ну как вам сказать, это как встреча с близким человеком, которого ты не видел 25 лет. Ты не знал, он живой, не живой, умер и так далее. И тут наконец-то увидел, все-таки он живой, он здесь, и он ждет тебя. Today, thanks to Viktor Saryanidi and Fred Hebert and the people who protected the boxes, the world has the opportunity to enjoy these beautiful treasures of art and history. All right.
Now that you watched the video Lost Treasure of Afghanistan, agora que você assistiu o vídeo O Tesouro Perdido do Afeganistão, vou até escrever aqui. Lost Treasure of Afghanistan. Ok. O Tesouro Perdido do Afeganistão. Agora que você assistiu o vídeo, é muito provável que você tenha entendido muito pouco ou nada do vídeo, se você está começando a sua jornada, né, no inglês, e é normal, tá? Como eu expliquei, eu não quero que você se preocupe com isso, eu quero que você se sinta como uma criança que está aprendendo a falar. Então, quando você aprendeu português, você não se preocupava se estava entendendo seus pais ou aquelas pessoas falando no seu, a sua volta ou não. Você simplesmente ouvia, e depois você começou aos poucos a colocar todo aquele conhecimento para fora. E é justamente assim que você vai aprender a falar inglês também. A única coisa que eu tenho aqui como papel é fazer com que esse processo seja mais rápido, uma vez que você já não é mais uma criança e você tem o desejo, a necessidade de destravar logo a parte falada do idioma, tá? Então, esse é o meu papel aqui. Então, eu quero que você assista essa aula e assista o vídeo novamente. Provavelmente você já fez o download do seu material de apoio, que é esse script aqui. Se você ainda não fez esse download, pausa esse vídeo, vai lá, faça o seu download. E se você ainda não está matriculado no Ferramentas da Fluência, depois faça sua matrícula no Ferramentas da Fluência para que você entenda quais são as ferramentas que eu uso para poder efetuar, fazer essas aulas e para aprimorar o meu inglês também, porque eu estou aqui para ensinar e estou aqui também para aprender, tá? Então lá no Ferramentas da Fluência você vai aprender as ferramentas que eu uso para colocar tudo isso que eu estou te ensinando aqui em prática, porque como eu já falei anteriormente em outras aulas, eu quero que você tenha acesso às aulas teóricas e também quero que você faça as atividades na prática, porque somente colocando esse conhecimento em prática é que você vai evoluir, tá? Então, você precisa fazer esses exercícios para que você consiga ver que você está evoluindo e, consequentemente, dar continuidade na sua evolução, porque muitas vezes você acaba desistindo do inglês porque você não vê qualquer melhora, você não vê qualquer evolução. E é justamente o contrário que eu quero oferecer para você. Eu quero que você realmente fale inglês. Então, é por isso que o meu objetivo é sempre trazer um conteúdo diferente, uma forma diferente para te ajudar na sua jornada. Ok? Então, vamos lá. Como já vi aqui, o meu microfone já está ajustado para o inglês. E agora eu vou começar. Afghanistan, a country rich in history and in beautiful ancient art. Shit art não, vamos de novo. Afghanistan, a country rich in history and in beautiful ancient art. Afghanistan. Afghanistan, a country rich in history and in beautiful ancient art. But in the last 30 years, a series of wars has led to many of Afghanistan's treasures being lost or broken up. One important treasure was almost lost is the valuable Bactrian hoard. This is hard. Bactrian hoard. Nome sempre vai ser difícil, tá? Aqui é one. Às vezes ele não vai entender. Valuable. In 1978, a Russian archaeologist
named Victor Sarianid went to Afghanistan to dig for ancient pots. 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 Victor Sarianid went to Afghanistan to dig for ancient pots. Instead, he found the tombs of a royal family. The tombs, tombs, tombs of a royal family. Our royal family. Family. Filled with large amounts of gold of the highest quality. When we found the second and then the third tomb, I started asking myself, how come it was me, a little boy from Tashkent, who discovered the gold of the world? Could I be that lucky? Oh, understood, Tashkent. Funny, Tashkent. When we found the second and then the third tomb. Tá vendo que às vezes algumas palavras ele não entende? Tomb. Você vai falar Tomb Raider. Tomb Raider. Tomb Raider. Already entendeu? Tomb. Tomb Raider. Tomb Raider. Tomb Raider. É, eu não entendi. Tomb Raider será Gojo. Tomb. The third tomb, I started asking myself, how come it was me, a little boy from Tashkent, who discovered the gold of the world? Who discovered the gold of the world? Could I be that lucky? Victor recorded over 20,000 gold items, which were 2,000 years old. Full stop. Newspaper reports described it as one of the greatest discoveries ever made. Mm-hmm. As one of the greatest discoveries ever made. But war was coming to Afghanistan. Full stop. The archaeologists quickly took the gold treasures out of the ground and moved them to the National Museum in Kabul. The archaeologists. Oh dear, eu não entendi da. De ou da. The archaeologists quickly took. The archaeologists quickly took the gold soon after. After. Soon after. Fighting began in Kabul. And the National Museum was bombed. The Bactrian horde disappeared. Full stop. No one knew where it went to. Yeah, soon after the Bactrian horde, was bombed. The Bactrian. Bactrian horde disappeared. No one knew where it went to. Over the years, people started talking. Full stop. Some said
the army demanded the gold for financial reasons. Full stop. Others said that Victor took it, a story that made him sad and angry. Some said, ó, look, ó, tem o sad que é de triste e tem o sad que é disse. A única diferença, ó, é um i aqui, ó. Mas a pronúncia é a mesma. Some said the army demanded the gold for financial reasons. Others said that Victor took it. A story that made him angry, sad and angry. In 2003, the war was over and Afghanistan began to return to normal. It's like began. Agora entendeu. Began. Começou. Began to return to normal. Return to normal. The new leader of Afghanistan heard about a secret room in the presidential palace with many boxes. The new leader of Afghanistan heard about a secret room in the presidential palace with many boxes. Many boxes. Did the room contain the Bactrian gold? Did the room contain the Bactrian gold? Olha que interessante, hein? Eu acho que já aprendeu a palavra, hein? Bactrian. Ele entendeu. Você vê como a inteligência artificial vai aprendendo? Muito interessante. National Geographic archaeologist Fred had the opportunity to visit Kabul to look inside the secret room. Full stop. Here is going to be Fred. Fred had the opportunity. Had the opportunity to visit Kabul to look inside the secret room. His teacher, Victor, accepted Fred's offer to go with him. Full stop. But when they went to the palace, they received some bad news. His teacher Victor accepted Fred's offer to go with him, but when they went to the palace, they received some bad news. And we said, well, what are we waiting for? Question mark. They said, there's no keys to the boxes. We said, there are no keys to the boxes? Question mark. They said, yes, the keys are with the key holders. And the key holders are gone. Full stop. And we said, well, what are we waiting for? They said, there's no keys to the boxes. We said, there are no keys to the boxes. They said, yes, the keys are with the key holders. And the key holders. The key holders are gone. Ó, tinha escrito certo. Ele pegou e mudou. Às vezes vai acontecer com você também, tá? Não se preocupa com isso. Ele fica confuso. The key holders, they are called
to all widars are the keepers of the treasures of Afghanistan. To be the key holders, they are called to be. To be, funny. The Tawidars. Yeah. Tawidars. Yeah. The holders. The Tawidars are the keepers. The keepers of the treasures of Afghanistan. And in this particular case, the key holders were gone. Full stop. And without the key holders, nobody in the country had the right to open the boxes. Here's actually comma gone. And without the key holders, nobody in the country had the right to open the boxes. Afghanistan, and in this particular case, the key holders, the key holders were gone, and without the key holders, nobody in the country had the right to open the boxes. These key holders were supposed to be the only people who could open the boxes, full stop. But since they were gone, President gave instructions to open the boxes. So here, always Daisy. Não, Daisy. Eu não quero saber de você. The key holders were supposed to be the only people who could open the boxes, but since the war, since they were gone. President. Since they were gone. President gave instructions to open the boxes. The archaeologists were worried about the treasure. We stop. My heart was just trembling. Trembling. I was worried about the gold. I was worried about the artifacts. I was worried about everything. Yeah, now I understand trembling here. Yeah. My heart was just trembling. I was worried about the gold. I was worried about the artifacts. I was worried about everything. Finally, one of the boxes was opened, and the first thing they saw was a gold hairpin. Gold hairpin. It was indeed part of the Bactrian gold. Lost for so many years, it was now back again. Yeah, lost. Lost. Gold. Tá? Meio que ele fica confundindo gold com good, porque o pessoal escreve mais good do que gold. Yeah, mas o Bactrian aprendeu, hein? It was indeed part of the Bactrian gold, lost for so many years. It was now back again.
It's like seeing an old friend again after 25 years. Full stop. You didn't even know if he's still alive. Full stop. And now you realize he's right here waiting for you. Full stop. Like seeing an old friend, yeah. Today, thanks to Victor and Fred and the people who protected the boxes, the world has the opportunity to enjoy these beautiful treasures of art and history. The world. World. World has the opportunity to enjoy. Opportunity to enjoy these treasures of art and history. It's beautiful treasures of art and history. Muito bem, agora vou copiar, vou colocar aqui no meu Google Tradutor. Então vamos lá. Olha a rapidez que ele traduz o texto, um texto desse, hein? Afghanistan, a country rich in history, and in beautiful ancient art. But in the last 30 years, a series of wars has led to many of Afghanistan's treasures being lost or broken up. One important treasure was almost lost in this valuable Bactrian hoard. In 1978, a Russian archaeologist named Viktor Serenid went to Afghanistan to dig for ancient pots. Instead, he found the tombs of a royal family, filled with large amounts of gold and the highest quality. When we found the second and then the third tomb, I started asking myself how come it was me, a little boy from Tashkent, who discovered the gold of the world. Could I be that lucky? Victor recorded over 20,000 good items, which were 2,000 years old. Newspaper reports described it as one of the greatest discoveries ever made. But war was coming to Afghanistan. The archaeologists quickly took the gold treasure out of the ground and moved them to the National Museum in Kabul. Soon after, fighting began in Kabul. And it's actually Kabul like this. Kabul. And the National Museum was bombed. And the Bactrian horde disappeared. No one knew where it went to. Over the years, people started talking. Some said the army demanded the gold for financial reasons. Others said that Victor took it, a story that made him sad and angry. In 2003, the war was over and Afghanistan began to return to normal. The new leader of Afghanistan heard about a secret room in the presidential palace with many boxes. Did the room contain the Bactrian gold? National Geographic archaeologist Fred had the opportunity to visit Kabul to look inside the secret room. His teacher, Victor, accepted Fred's offer to go with him. But when they went to the palace, they received some bad news. And we said, well, what are we waiting for? They said, there's no keys to the boxes. We said, there are no keys to the boxes? They said, yes, the keys are with the key holders, and the key holders are gone. The key holders, they are called Tuavidars. Are the keepers of the treasures of Afghanistan. And in this particular case, the key holders were gone. And without the key holders, nobody in the country had the right to open the boxes. The key holders were supposed to be only people who could to be the only people who could open the boxes. But since they were gone, President gave instructions to open the boxes. The archaeologists were
Worried about the treasure. Worried. Worried about the treasure. My heart was just trembling. I was worried about the gold. I was worried about the artifacts. I was worried about everything. Finally, one of the boxes was opened, and the first thing they saw was a gold hairpin. It was indeed part of the Bactrian gold lost for so many years. It was now back again. It's like seeing an old friend again after 25 years. You didn't even know if he's still alive, and now you realize he's right here waiting for you. Today, thanks to Victor and Fred and the people who protected the boxes, the world has the opportunity to enjoy these treasures of art and history. Ok? Então, é um texto bem grande aqui, onde eu li, e você também vai ler. Eu acho muito importante você fazer essa atividade e checar a sua pronúncia e também agregar mais palavras ao seu vocabulário, né? Eu acho interessante você ter uma pasta no seu computador para poder guardar os vocabulários novos que você aprende, ou também fazer como os meus alunos fazem dos meus cursos. Eu sempre oriento eles a ter um caderno de vocabulário e escrever 10 vezes cada palavra. Falo assim, nossa, Saulo, mas é muito cansativo isso aqui, leva muito tempo, cansa muito. Sim, verdade. Mas ao fazer isso, você vai acelerar o processo de memorização de palavras, tá? Inclusive, isso é uma das coisas que eu ensino no meu livro. Como memorizar 10 palavras de inglês por dia, novas palavras de inglês por dia, e construir seu vocabulário em 6 meses, tá? Então, são técnicas que eu ensino, que eu trabalho com os meus alunos, que funciona muito bem, é muito efetivo, tá? Eu estou ensinando a você, né, que deseja falar inglês mais rápido, como você pode fazer, né? Qual o caminho que você pode traçar para chegar nesse objetivo mais rápido, tá? Em menos tempo, tá certo? Então, esse foi o texto Lost Treasure of Afghanistan. Alright, I hope you enjoyed the video. I hope you enjoyed the lesson. And if you have any question, please write down here in the comments below. I'm going to be more than happy to help you and to clarify your question, ok? Então, se ficou alguma dúvida, eu espero que você tenha gostado. Se ficou alguma dúvida, deixe aqui nos comentários. Eu vou ficar muito feliz de responder para você, tá? Não deixe de se matricular lá no Ferramentas da Fluência. Não deixe de baixar o seu material de apoio, se você ainda não baixou, se você ainda não fez a atividade. E depois faça a sua atividade falada, tá bom? E eu quero que você escreva aqui para mim nos comentários, né? A seguinte pergunta, tem uma seguinte pergunta para você, responda aqui para mim. Was there any day when you felt lucky? Então, houve algum dia? Teve algum dia quando você se sentiu sortudo? Houve um dia que você falou, nossa, como eu sou sortudo? E why? Se você responder sim, o porquê, escreva aqui nos comentários em inglês, porque essa é uma forma de a gente manter contato, né? E também de praticar o seu speaking, né? Você vai usar a sua voz para poder fazer esse comentário. Você não vai escrever o comentário, você vai falar no comentário, tá bom? Depois que você ajustar todas as ferramentas da fluência. Alright? So thank you very much and I see you in the next lesson. Bye bye.